Você é mais inteligente do universo. Criou uma arma para uma missão. Dominação. Que maldição. Se transformar em qualquer alien foi um sucesso. Mas o portado em questão. Perdi a razão. Mas que inferno. Ele já não tinha mais tempo. E deixa anotar um bilhete de despedida. Se eu não trarei sofrimento, alguém irá. E após essa escrita, tem algo errado, isso parou no meu braço. Ele tá me machucando, minha pele tem carne viva. Mas me ajuda, eu tô ficando assustado. Quanto mais tento tirá-lo, mais sinto que ele se ativa. Primeira vez transformado, minha pele tá queimando. Meu corpo seco, tô certo. As minhas forças tô quebrando. Depois que eu esmaguei seu crânio, o Max me ajuda, tem algo de errado. Eu tô transformado, eu me sinto controlado. Aprendi da pior forma como um ser humano fraco. Em alta velocidade, eu deixei meu gol. Eu me afastei de todo mundo. Não se aproximei. A morte tá no meu pulso. Paradoxo, me botou em contato com outros bens, mas não é lógico que isso não vai ter um bom fim. Me fala logo por que você chega e todos vão ser mortos. Porque meu relógio parou no Alien X. Todos vão falar que o carne trio que ainda existe no meu DNA.